Salve nação! Saudações rubro-negras! Vou falar com você aqui acerca de um assunto que geral está falando. Que assunto é esse, Flamundi? É a contratação que o Flamengo está fazendo dele, Daniel Muñoz. Se você não conhece, Daniel Muñoz, lateral direito colombiano, 27 anos. Atualmente ele atua, joga no Genk da Bélgica. O Flamengo tentou a contratação dele há 4 anos atrás, não conseguiu. O Flamengo até acertou, claro, a vinda do Rafinha. Daí depois, o tempo passou para cá, o tempo passou para lá. Ano passado, novamente, o Flamengo tentou a contratação dele. E o Flamengo não conseguiu tirá-lo de lá. Só que agora tem uma situação um pouco diferente. Por quê? Porque o próprio jogador já quer deixar o Genk. E sim, o contrato dele termina 31 de junho do ano que vem, ou seja, meio do ano. Janeiro agora ele já pode assinar um pré-contrato e sair de graça lá do Genk. Então, o Flamengo sim, com o Tite, que já deu ok para esse nome. Isso é muito importante você pegar isso aqui. O Tite já deu ok para o nome desse jogador. Claro, lembrando que nós temos ali Mateuzinho, que nós temos Varela também aqui. Nós temos o Jovem Wesley que tem um futuro muito grande, mas até devido a isso, o Flamengo é um jogador que com certeza vai fazer uma grana nele, vai vendê-lo aí para o mercado europeu. Então, o Daniel Muñoz aparece aí como sendo uma das primeiras contratações do Flamengo no ano de 2024. E a informação que chega é que sim, o Flamengo não vai querer assinar um pré-contrato com ele em janeiro. O Flamengo já vai querer tentar tirá-lo do Genk para que ele já apresente o Flamengo em janeiro. E assim o Flamengo dá uma compensação salarial lá para o Genk. Vamos aguardar para ver o que está falando. Eu acho ele um bom lateral. Não é essa Coca-Cola toda, não, mas é um bom lateral. Ao menos ele é ofensivo. No caso do Guilherme Varela, ele é um pouco mais defensivo. Mas se a gente for olhar o último jogo que o Guilherme Varela fez, depois que ele tomou aquele soco do Gerson, antes dele se lesionar, ele estava voando naquela partida. Se ele jogasse toda a partida daquela forma, ele serviria. Mas de qualquer forma, não é assim que a diretoria do Flamengo pensa. E sim, a lateral direita é uma das primeiras posições que o Flamengo quer contratar um reforço para a temporada 2024. Daniel Muñoz, você conhece? O que que você acha desse jogador? Você o contrataria para o Mengão? Comente aí, eu quero saber a sua opinião. Compartilhe esse vídeo, claro, se inscreva no canal. Um beijo. Ah, deixa o like. Mengão é show! Mas Deus é mais. Tamo junto, nação!